Você vai aprender nessa aula como saber qual é o próximo acorde. Você vem tocando, muda, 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 daqui a pouco você sente até que precisa vir um próximo acorde. Sente que precisa mudar para o próximo acorde. Mas aí, como que saber? Que acorde é esse? Se esse papo te interessa, então você tem que ficar até o final. Eu disse até o final, porque se você sair no meio do vídeo, você vai perder a essência, você vai perder a cereja do bolo e quando chegar a próxima ocorrência, você vai estar no mesmo. Então, toca aqui. Vai ficar até o final? Sim ou sim? E você que está caindo aqui agora, nunca me viu, eu sou o maestro Adeildo Lopes, há alguns anos aí na batalha musical e agora na proposta de ajudar você a mudar de nível no violão. Mas para que eu consiga fazer isso em seu benefício, para que eu consiga te ajudar, você precisa estar inscrito aqui nesse canal. Entendeu? É lógico, né? Eu vou conseguir pegar na sua mão se você estiver do meu lado aqui, dentro dessa família. Então se inscreva agora aí. É só um dedinho assim, ó. Não paga nada para escrever. É 0800. Se inscreve no canal e aí ative as notificações que você fica sabendo quando vem novo vídeo. Aí sim, eu vou conseguir levar você lá para um outro nível do violão. Logicamente, o que eu vou passar para você que serve para qualquer estilo de música, mas já tem aqui no canal, dá uma olhadinha aqui como descobrir o próximo acorde, e eu falo de uma forma geral e dou exemplos de músicas gerais. Aí o povo que gosta muito do sertanejo falou, não, mas eu queria ouvir mais com músicas sertanejas, então o foco desse vídeo é passar para você empregando na música sertaneja, como encontrar o próximo acorde dentro da música sertaneja, que vai ficar assim, por quê? E ainda na música sertaneja ela tem algumas particularidades, porque a maioria delas é cantado por dupla. Então, no momento que você tem uma nota aqui na tônica, uma outra nota na terça, que é a tônica mediante, você acaba impondo um acorde. Então, é muito comum o pessoal da MPB ou de outros estilos, de bossa nova, mas o povo do sertanejo só usa três acordes, porque em grande parte, principalmente o sertanejo mais conservador, tem a primeira voz, a segunda voz, que normalmente uma está na tônica, outra está na terça, uma está na tônica, outra está na mediante, e em alguns casos uma está na dominante e a outra está na mediante, que é terceiro e quinto grau. Assunto para uma outra aula. Porém, hoje em dia, na música sertaneja mais atual, tem outras variedades, tem até uníssonos, tem quintas paralelas, tem sextas, assunto para outra aula também. Então, quando você ouve, por exemplo, telefone mudo, eu quero que risque meu nome da sua agenda. Só que aqui eu tenho a voz principal, a primeira voz está aqui. Eu quero. Só que tem uma outra voz, que é a segunda voz, que ela está aqui. Eu quero. Que dá o dueto, chamado dueto. Eu quero. Isso significa que as duas vozes, uma numa nota, outra numa, ela acaba impondo que o acorde deve ser esse. Dá para ser um outro, dá, mas as duas vozes definem alguns acordes, então a opção harmônica fica menor, porque eu não posso deixar a voz sozinha colocar um acorde que eu quero embaixo, qualquer o que eu achei que eu devo colocar. Então entenda isso. Então se eu cantasse só, eu quero que risque meu nome da sua agenda, aí eu poderia fazer mil caminhos harmônicos. No momento que eu tenho essa nota, mas eu coloco juntamente uma outra nota, que é a segunda voz, então eu acabo afunilando o caminho harmônico, as opções harmônicas, porque o que vai estar dentro disso, de forma que o ouvido sertanejo consiga ouvir e falar, que bonito, vai estar um dó maior. Posso colocar até um mi menor? Posso, porque o princípio básico é esse, segura aí, foco aqui. A nota da melodia, ela tem que estar dentro do acorde, vou falar de uma outra forma, para você não ter dúvida. A nota da melodia, a nota que está sendo cantada pela voz humana, ou a nota que está sendo tocada por um instrumento de solo. Esse instrumento de solo pode ser um violão, pode ser uma guitarra, pode ser um sax, pode ser um acordeão. Quem está solando? Quem está cantando naquele momento? É o instrumento tal ou é a voz do fulano de tal?
Então, nesses casos, a nota que está na voz, ela tem que estar contida dentro do acorde. Ficou claro isso para você? Agora, nós estamos falando de duas notas. Tem duas vozes. Uma voz está em uma nota e a outra voz está numa outra nota. Isso aí acontece às vezes terça abaixo, acontece às vezes sexta acima. Tem vários casos, mas certo é que você tem duas notas. Então, o acorde, ele deverá ter essas duas notas. E como a base dos acordes maiores e menores é tríades, Dó, Mi, Sol para Dó maior, Ré sustenido, Lá para Ré maior e daí por diante, então o que acontece? Então você acaba fechando, você acaba diminuindo o caminho harmônico. Então por isso que você ouve muito falar dos músicos que trabalham com outros estilos de música, estou falando um estilo mais profissional, MPB principalmente. A música sertaneja só tem três acordes. Comercialmente falando, a música, de uma forma geral, ela é feita para agradar você. Ela não pode ser feita para agradar quem está fazendo, aquele outro músico do estilo tal. Ele consome aquela música, curte aquela música, ele vai para o churrasco cantar aquela música? Tá, então não tem que agradar ele, não. Ele vai fazer a música que ele gosta. Essa música é para agradar você, você consumidor, você que toca no churrasco, você que pega o seu violão e canta. O cantor, a cantora que faz, ele faz para você. E o seu ouvido está acostumado a ouvir essa quantidade de acordes. Eu quero que risque meu nome na sua agenda. Simultaneamente tem a outra voz. Eu quero que risque meu nome na sua agenda. Essas duas vozes juntas cantando. Isso significa que o que eu tenho de opção de acorde aqui nesse caso? É Dó maior. Posso até fazer um Mi menor? Eu quero. Onde eu tenho? Dá também. Porque no Mi menor, baseado na regra que as notas da melodia ou das melodias deverão estar dentro do acorde que você escolheu para fazer. Se eu escolher um Mi menor, nesse caso, eu tenho aqui. Eu quero. A primeira voz está no Sol. Eu quero. A segunda voz está no Mi. Mi, Sol. Que dá esse dueto. Tá? Nessa saída, eu posso fazer o Dó maior, que é o que você está acostumado a ouvir nesse caso? E casa como uma luva, sim ou sim? Ou posso fazer, como eu tenho Mi e Sol, eu posso fazer Mi menor. Porque dentro do Mi menor, eu tenho as notas Mi e Sol. Olha o Mi aqui. Olha o Sol aqui. Independentemente da oitava. Não tem problema. Então o que acontece? Só que se eu tocar isso, vou fazer agora para você sentir, e fizer o Mi menor, você vai falar, tá fora! Porque seu ouvido, ou ouvido sertanejo, ele está acostumado com um sistema 1-4-5. O que é 1-4-5? Tônica, subdominante e dominante. No caso do Sol maior, Dó e Ré. Simples. Simplicidade toca o seu coração. Simplicidade vende. Simplicidade comove o mundo. Você pode perceber? Se ainda não percebeu, presta atenção nisso. As músicas que tocam no mundo são músicas simples. E é essa simplicidade que toca o seu coração. Quem é o próximo acorde? Mesmo com música sertaneja, o princípio é o quê? As vozes têm que estar dentro do acorde. As notas que estão nas vozes têm que estar dentro do acorde. Mas são duas. As duas têm que estar dentro do acorde. Se não tiver, o sertanejo vai falar, uau, tá estranho. Pode até ser que, tecnicamente, usando o princípio da dissonância, outras partes da harmonia, esteja até correto. Mas não vai agradar, não vai soar bonito para o ouvido do sertanejo, não vai soar bonito para aquela pessoa que gosta dos clássicos sertanejos. Consegue entender? Quando a gente ama, qualquer coisa serve para relembrar. Que eu canto pa, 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 tá? Quando a gente ama, o chororó tá aqui, ó, e o chitão tá aqui. Quando a gente ama, quando a gente ama, e as duas vozes dão o dueto, e eu tenho que colocar aqui acorde, o acorde que tenha juntamente, simultaneamente, essas duas notas. Quando a gente ama, qualquer coisa serve para relembrar. Quando a gente ama,
qualquer coisa serve para relembrar. Ele faz uma saída de sextas aí, que também é uma outra coisa. E aí, para eu mudar para o acorde seguinte, como que eu faço essa mudança para o acorde seguinte? Tem que ter as duas notas no acorde seguinte. Então, como vai ficar? É o amor que mexe com minha cabeça e me deixa assim. É o amor. A melodia fez é o amor. Aí tem a segunda voz. Mas eu não sei segunda voz. Não tem problema. Às vezes você até é músico com uma certa experiência e não tem muito assim, não sente muito. O que que a segunda voz está fazendo? Você só sabe que se ouve o bolo do dueto. Mas o que que ela está fazendo? Mas você vai perceber na nota de repouso. Psst, nota de repouso. Onde para? Porque as notas de passagens, se você for obedecer todas, você não vai parar a mão nunca. Porque são várias notas enquanto está se cantando. Mas na hora que para, aí o seu ouvido vai falar, precisa mudar. A melodia vai gritar, a música vai gritar, violão muda, pelo amor de Deus, o teclado muda, o acordeon muda, a baixista muda de nota aí. A melodia vai gritar. Nesse momento da hora do grito, você vai verificar se na nota de repouso tem, no caso, sertanejo, se tem essas duas notas lá no acorde seguinte. É o amor. Então quem tem dó maior, eu poderia errar aqui a propósito. É o amor. Errei a propósito. Você viu que já sentiu que não deu certo. Ó. É o amor. Não rolou. Você acha que rolou? Coloca aqui nos comentários. Tô em sol maior. Você já sabe que o campo harmônico de sol maior é sol, lá menor, si menor, dó maior, ré maior, mi menor. Fá sustenido, meio diminuto, mas por hora você pode até esquecer que como a gente está falando de sertanejo, então são as coisas mais simples que inclusive agradam. Ah, mas aqui não tem nada de que não é simples. É simples também, mas você vai estar mais conectado com 1, 4, 5. Então você indo de 1, 2, 3, 4, 5, 6, já matou, já está fazendo gol. Toda vez que eu viajava pela estrada de ouro fino. Opa! Toda a primeira voz tá aqui, ó. Toda vez que eu viajava pela estrada de ouro fino. Só que juntamente, aí é que tá. Tem uma segunda voz que tá aqui. Toda vez que eu viajava pela estrada de ouro fino. Então e as duas vai ficar como? Toda vez que eu viajava pela estrada de ouro fino. Eu não vou cantar agora para não te atrapalhar, porque aí, quando tem as duas vozes cantando, vai acontecer esse dueto que é aqui, ó. Então, nesse caso, eu tenho aqui Mi, as notas Mi e Sol sustenidos tocando juntas. Então, eu estou condicionado a fazer Mi maior. Mas por que Mi maior? Porque dentro do Mi maior tem as notas Mi, Sol sustenido. Inclusive tem uma coisa que chama-se tríade. O que é tríade? Tríade são as notas que formam cada acorde. Por exemplo, a tríade de Mi maior é Mi, Sol sustenido. Sim, é importante você saber isso. Vamos lá, partindo do Dó maior. Tríade do Dó maior, Dó, Mi, Sol. Tríade do Ré maior, Ré, Fá sustenido, Lá. Tríade do Mi maior, Mi, Sol sustenido, Si. Tríade do Fá maior, Fá, Lá, Dó. Tríade do Sol maior, Sol, Si, Ré. Ou seja, as notas que formam aquele acorde. Que nessa hora de você pensar em duas notas, vai te abrir um leque assim, uau, está aqui. Só que isso aí é o aspecto teórico. E eu aqui com você quero te trazer muito para a prática, para perceber, percepção musical. Que quando você percebe, você não precisa lembrar de tríade, não precisa lembrar de tétrade, não precisa lembrar de campo harmônico, não. Você sentiu, ué, mas como que eu sinto? Fazendo. Quer aprender a nadar? Pula na água, começa a fazer. Pega um trechinho de música desse, ouvindo, fazendo. Toda vez que eu viajava pela estrada de ouro fino. Fino. De ouro fino. Estou na próxima nota. Essa nota já é fácil, porque eu já sei que eu estou na nota Fá sustenido. Não preciso falar o nome, mas eu só preciso sentir que essa nota... Ó. Toda vez que eu viajava pela estrada de ouro fino. Fino, fino, fino,
fino. Uau, fala pra mim, escreve aqui. Você sentiu confortável? Tá bom? Tá gostoso de ouvir? Toda vez que eu viajava pela estrada de ouro fino. Ou agora, toda vez que eu viajava pela estrada de ouro fino. Uau, até respirou, né? Fino, porque dentro desse novo acorde existe essa nota do... Olha ela aqui, ó. E tem ela dentro desse acorde. Eu poderia também testar vários outros acordes do campo harmônico aqui. Você perceberia que todos os outros iam causar uma certa estranheza, um desconforto no seu ouvir. E esse, uau, cai como luva. Então esse princípio você vai fazer obedecendo à segunda voz. Porque pensando em música sertaneja, tem muitos casos que começa a primeira voz cantando um trecho e chega no refrão, aí entra a segunda voz. Em algum momento vai ter a segunda voz. Perguntaram pra mim se ainda gosto dela. Vai, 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 é um cara só que canta aí. Aí chega no refrão, entre tapas e beijo, la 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 la, pararara, entre tapas e beijo. Aí o Leandro, falecido Leandro, ele ficava parado aqui numa nota. Entre tapas e beijos. E o Leonardo. Pá, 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 que dá isso. Aí se vai, tá? Mas dentro desse contexto, coloca na cabeça. Eu quero te ajudar, mas faça esse exercício. Começa a ouvir as músicas de uma forma ativa. O que, que é ouvir uma música de forma ativa? É você ouvindo, não curtindo, esquece até a letra. É verdade, porque a letra é apenas a poesia. Você precisa exercitar sua percepção para você conseguir perceber de verdade. Nem que você não lembre da tríade, nem que você não lembre do campo harmônico, mas você perceba que a melodia gritou, que ela falou, uau, eu quero que tenha mudança. E nesse momento da mudança, aí sim você vai entender que essa nota... Meu Deus do céu, preciso mudar. É muito comum você ouvir de quem já toca. Ah, tem que sentir, é muito fácil sentir. Claro, você dirige? Então é muito fácil para você que já dirige. Você é um mecânico? Você detecta um defeito no carro rapidamente? Parabéns, você já sabe fazer isso. E você que está no violão principiando, então você ainda não tem essa percepção? Mas faça isso, comece a ouvir música ativamente. Não ouvir curtindo a letra, porque não, ouça por parte. Ouve, ouve, ouve. Então vai ter momentos que você vai conseguir perceber naturalmente. Você pensar que não, você já está conseguindo perceber aquela mudança e assiste essa aula aqui 500 vezes. Eu falei 500 vezes. Que aí você vai colocar essa prática dentro daquela música que você gosta e os padrões são os mesmos. Depois em outra música, depois que você fez o gol num jogo, você vai conseguir fazer gol em 1 milhão de jogos. E se você está nesse vídeo até agora, então você merece esse convite para estar num super evento aqui comigo dia 11, dia 12 e dia 13, tá? Março de 2024. Então, 11, 12 e 13 de março, eu quero você comigo. Para você participar, você não vai pagar nada. É evento online gratuito. 3 dias dando conteúdo para ajudar você a evoluir no violão. Você quer participar desse evento? Tá aqui embaixo o link. Vai lá e já segura a sua vaga para que no dia tenha uma cadeira assim bem na frente para você sentar e elevar a sua régua do conhecimento do violão. Fica com Deus. Te encontro na próxima aula. Fui!